Galera, hoje vim aqui em Brasília pra ver como são os motoristas de ônibus do terminal Sambambaia. Vamos do princípio na construção do terminal. Demorou quase 10 anos para ser construído as obras. Porque era assim. Os muriçoqueiros traziam o material e roubavam tudo. Como termina assim? Depois de pronto, os muriçoqueiros viraram motorista dos ônibus. Mas a essência de muriçoqueiro não sai do sangue, ladrão não o cão. Logo Capa picou o pé no rabo dos cobradores e colocou catraca eletrônica. Depois vocês falam que eu tenho a língua grande. O tado motorista ex-muriçoqueiro é pra acabar. Quando eles chegam no terminal, em vez de ir no banheiro, vão cagar no mato. Aquele cheiro de merda de motorista de ônibus é pior que bosta de cigano. Vira e mexe tem policial no mato, dando uma carpida pra ver se não é gente morta. Agora são zóiudos, quando estão conversando no terminal, é só mentiras e contando vantagem. Aí que eu tirei 6 mil esse mês, aí que eu tenho 10 namoradas ricas loucas pelo papai aqui, tudo mentiras. E fica um mordido do porco quando estar no trânsito, com aqueles óculos Ray-Ban de 10 conto, das lentes verdes e armação dourada se achando que alguém canta essa música. Acordo 7:30, pego ônibus lotado. Sinto uma catinga, o motorista está cagado, sou boy. Agora quer ver confusão, quando o Capa compra ônibus articulado e Scania. Se um motorista ver outro de articulado, e o Capa não deu pra ele, o bicho pega. Eles param o ônibus no meio do trânsito, e a chibata come ali mesmo. É direto o SAMU, levando o motorista zóiudo, que não se contenta ver o parceiro de Volvo, ou de Scania articulado, e ele com ônibus com motor de muriçoca. Porque é muita humilhação, chegar no terminal, e ver os passageiros se recusando montar no ônibus com motor de muriçoca. Eles esperam os que tem motor de FH ou de Scania zero bala, do que montar naquilo. Galera, já sumiu meu celular, eu vou embora daqui, que tem mais futuro.